Vou falar da Beth, que ela começou a fazer Ho'oponopono para acalmar o sentimento que ela tinha em relação à filha, porque desde a separação, e uma história que todo mundo conhece também, a menina ficou agressiva e complicada. E ela se sentia culpada, responsável por ter dado aquele pai difícil para a filha. Esse padrão eu conheço, hein? Já me senti muito assim, sim, porque eu já me culpei muito do pai que eu dei pra Elô. Porque Elô, eu sou padrasto dela, não sou pai dela, né? Mas eu me sinto como se fosse pai, porque a relação já tá há muito tempo aí. E aí, assim, foi muito complicado, né? Foi bem, bem parecido, quase igual a história da Beth, porque ela, depois de adulta, a filha dela continuou agressiva. Uhum. Elô comigo, meu Deus do céu, né? Porque a gente quebrava pau, assim, de gritaria, feio. Mas isso é passado, né? Hoje não, graças a Deus. Graças a Deus está resolvido. Mas, assim, eu me culpei muito por ter dado aquele pai para ela, ter, como mãe, permitido que toda aquela situação acontecesse na vida dela, né? Sim. Veja, não que hoje difícil as coisas sejam flores, né? Volta e meia tem um rolo aí, mas a natureza da hoje a gente melhorou, né? Tem uma conversa muito melhor. Acho muita que a Elô, né, sabe do meu amor por ela, óbvio, né? Uhum. Sabe. E eu sei do amor dela por mim. Então, tá melhor, né? Mas o Ho'oponopono, ele tem que estar muito presente no meu coração, porque facilmente eu caio na culpa de ter dado o pai que eu dei para ela. Então, o Ho'oponopono é para mim, eu me perdoar. Porque sabe o que acontece? Estava falando isso para o Fábio hoje. Que fora os assuntos que a gente tem com uma pessoa ou com outra, existe a energia. E a energia entre eu e o meu filho, eu e o meu marido, eu e o meu pai, ou com quem quer que seja, a energia chega na frente. Né? Então, se a gente quer ter um relacionamento feliz, se nós queremos ser pessoas felizes, a gente tem que trabalhar a nossa energia para que ela fique boa, para que ela fique feliz. A gente tem que ter humildade para receber as curas. A gente tem que ter perseverança no nosso trabalho pessoal para a gente acessar um caminho de luz. Uhum. O Ho'oponopono, ele vai ajudar você a respeitar o tempo das pessoas. Mesmo essa moça, que foi um processo meu também, eu tive que entender que havia, além da minha história com a minha filha, ela tinha uma história com aquele pai. Aquele era o pai dela. É o casal, né? Não é só, puxa, culpa minha, coitado do outro, ou não, coitado, maldito o outro. Não, né? O filho tem uma relação com o pai, o filho tem uma relação com a mãe. Você, mãe, não é culpada de ter dado o pai que você deu pro seu filho. Aquele faz parte filho da malha kármica, né? Exatamente, aquele filho tá dentro do karma. A história é kármica, a história é de outras vidas, a história tem a ver com as memórias, tem a ver com os antepassados, com todas as energias que vêm com você. Então nós somos nós, mas nós somos o grupo de almas que encarna junto. E se você gostou desse vídeo, deixe o seu comentário e dê um like.